Uma idosa caiu na Avenida Assis Brasil e teve de ser atendida pelo SAMU. Segundo populares, a queda foi causada pela ausência de uma lajota na calçada. A idosa teria tropeçado e caído. Bombeiros voluntários passavam no local no momento do acidente e auxiliaram a vítima até a chegada do SAMU para remover a idosa para o Hospital Nossa Senhora do Carmo. A idosa, que não foi identificada, sentia muita dor no ombro e teve de ser imobilizada no local para ser removida. Nossa redação entrou em contato com o hospital a fim de saber o estado de saúde da vítima, mas não obtivemos a informação.